Olá pessoal, vamos a mais um vídeo? Estou aqui com o alternador de um Santana. Ele está um pouco barulhento, já coloquei aqui no teste, ele está carregando. Mas está bem barulhento, né? Então eu vou estar abrindo, resolvendo isso aqui rapidinho, tá? Está bem barulhento, ó. É isso. Tá um pouquinho sujo também, vamos dar um talento, deixar ele bonitão. E não tem muito mistério aqui não, tá? Mas de repente, no decorrer do vídeo, apareça alguma coisa, aí vocês acompanham aí, tá legal? Tem uma chapinha aqui, ó. Não sei como que ela é presa aqui. Estou rodando para a mão, tá saindo. Provavelmente tem uma porta aqui por baixo. Vamos ver se é isso mesmo, né? Aqui, ó, realmente, essa chapinha que tem aqui, ó, ela é presa por porca, tá? Primeira vez que eu pego o alternador com essa chapinha aqui, ó. Não é comum não, hein? O regulador tá com a escova bem grande, tá? Tá bem grande a escova. Então até aqui tudo tranquilo. O coletor também tá bom. Como eu falei, eu já testei antes, né? Ele tá carregando. Ó, folga nessa bucha aqui, ó, por causa do rolamento. A vantagem desse alternador aqui é que não precisa dessoldar o estator para desmontar, tá? O alternador Bosch não precisa dessoldar o estator. Ele sai junto com a tampa traseira. É bem simples, tá bom? Ah, eu quero mandar um abraço. Quero mandar um abraço lá para Barra do Piraí, pro Mauro Sérgio. Mauro Sérgio é de Barra do Piraí, Rio de Janeiro. Valeu, Mauro. Um abração para você, tudo de bom, hein? Quero mandar um abraço também pro Daniel. Daniel é de Angatuba, aqui de São Paulo mesmo. Valeu, Daniel. Um abraço pra você, tudo de bom, hein? Não esquece de dar um joinha no canal aí. Ó, vamos fazer isso aqui então agora, resolver essa parada aqui, hein? Não tem muito segredo. Vamos ver se aparece alguma novidade por aqui, ok?
Agora é tudo igual, tá? Ó. Deixa eu chegar bem pertinho para vocês verem, né? Olha para isso aqui, ó. Ó. Bastante barulho mesmo, né? Ah, uma coisa que eu observei, ó. Essa tampa aqui já quebrou uma vez, ó. Tá vendo? Foi soldado, ó. Tanto essa aqui, quanto essa daqui, ó. Tá vendo? Levou impacto aí e quebrou essa tampa, né? Bom, vamos lá para a prensa agora, pra gente soltar isso aqui, né? Vamos comigo. Bom, pessoal, estralou aqui, mas não quis sair não, hein? Tô com medo de quebrar essa tampa. Eu vou ver se eu tiro de outra forma esse rolamento aqui, tá legal? Bom, então vou tentar tirar esses parafusos aqui, tá? Tem 3 parafusos, né? 4. Temos 4. Bom, então vamos tirar. Aqui. Aí, prontinho. Não quis sair na prensa, então eu soltei esses 4 parafusos, né? Agora eu vou apertar aqui, vai sair na boa, tá? Não vou nem ir lá com vocês agora. Vou só lá agora colocar aqui, agora vai sair bem mais fácil, né? Já volto aqui, tá? Prontinho, tampa tirado, ó. Tá vendo? Agora eu vou desmontar por aqui, para tirar esse aqui, ó. Vou sacar por aqui agora, né? E de trás também. Depois eu volto no rotor. Vou fazer uma limpeza então agora. Essas 2 peças aqui, ó.
Para limpar essa peça aqui eu vou usar o jato de areia, como eu já mostrei em outros vídeos para vocês, tá? Vou colocar aqui dentro. Aqui, pessoal, a gente fala jato de areia. Vou limpar, na verdade, né? Fazer uma limpeza aqui, tá? Tem o fio aqui, ó. Aqui eu vou passar só um pouquinho, só de leve, só para tirar a poeira mesmo, tá? Tem gente que acha que vai estragar o fio, estragar o isolamento desse fio aqui, mas não estraga. Se passar bem devagarinho o jato aqui, não estraga, tá? Aqui eu posso aplicar potência, mas aqui não. No fio é bem pouquinho, tá bom? Então é isso aí, vamos jatear e mostrar para vocês depois pronto isso aqui, tá legal? Bom, pessoal, já deu uma jateada. Agora é só passar um ar, passar um verniz. Esse aqui é a mesma coisa, ó. Tá legal? Ó, tem vídeo que eu mostro para vocês mais detalhes sobre o jato de areia, né? É só vocês assistirem os vídeos mais antigos que vocês vão ver alguns detalhes sobre o jato de areia, tá legal? Prontinho. Vernizar agora. Tá aí, as peças envernizadas, esperar secar agora. Para começar a montar, né? Vou tirar o rolamento do rotor. Ó. Bom, para tirar esse rolamento aqui agora, eu vou quebrar ele, que é o caminho mais rápido para tirar esse rolamento, tá? Eu não tenho o secador que encaixa aqui, né? Que tem a garra que pega aqui, ó. Então eu vou ter que cortar esse rolamento para tirar ele daqui, tá bom? Bem facinho também, não é difícil não.
Pronto, pessoal, aqui eu coloquei as esferas tudo pro mesmo lado, ó. Agora é só a gente dar uma batida aí. Agora é só a gente dar uma batida aqui, ó, para deslocar esse rolamento, tá? Geralmente eu faço isso, ó. Pego o martelo, coloco aqui e venho com o outro e bato aqui, tá bom? É bem facinho, ó. Tá vendo? Já tá desmontado o rolamento, ó. Bem simples, né? Quando a gente começa a forçar muito, ó, isso aqui fica até meio empenado, ó, tá? Então tem que tomar cuidado com isso aqui também, né? Vou acertar já de uma vez. Pronto. E essa parte aqui finalmente eu vou ter que cortar, não tem jeito, tá? Prontinho. Agora eu vou lá fazer a limpezinha nele também, vernizar. Pra gente começar a fechar esse alternador então, hein? Bom, pessoal, já coloquei aqui os dois rolamentos, né? Infelizmente deu um probleminha aqui na gravação e eu acabei perdendo essa parte aqui, mas é uma coisa comum, tá? Então eu tô com as peças todas limpas aqui, né? Já troquei então os rolamentos. Vou continuar fechando aqui agora, né? Para colocar essa peça eu gosto de passar um pouquinho de cola branca aqui, ó. Só para ela ficar fixa no lugar certinho, tá bom? Prontinho, tá aí, ó. Peça no lugar. Esse aqui não precisou marcar.
Prontinho. As duas orelhas grossas são juntas, não precisou marcar, né? Aí, ó. Coloquei um pouquinho de cola branca aqui também, só para o parafuso ficar mais fixo no lugar, né? Não atrapalha em nada. Prontinho. Vamos ver se tá rodando aí, ó. Prontinho. Agora vem esse aqui. Pegar duas porquinhas novas para colocar aqui, ó. Que essa aqui tá muito feia, né? Prontinho. Bom, tá aí, pessoal. Vamos pôr no teste agora. Ver como é que ficou, né? Só tinha problema de rolamento.
Bom, pessoal, então tá aí. Mais um alternador pronto. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo, hein?